Verão, festas de fim de ano e carnaval. São épocas que ajudam a movimentar a economia brasileira e aumentam o número de vagas de trabalho. Os empregos temporários são o tema deste campus que começa agora. O varejo é um dos setores que mais movimenta a economia com o apoio dos trabalhos temporários. O emprego temporário se caracteriza nesse período pela demanda extra nas vendas relacionadas ao Natal, que é a data mais importante do varejo, quando as vendas do comércio varejista chegam a ser 40% superior da média observada nos meses anteriores ao Natal. Este ano, nós observamos que há uma demanda grande para o emprego temporário no setor de tecido, vestuários e calçados. E existe também, esse ano, uma demanda em hipermercados e supermercados, em segundo lugar. Artigos de uso pessoal e doméstico, são lojas especializadas, em terceiro lugar. Em quarto lugar, móveis e eletrodomésticos. Sendo que o principal deles seria o tecido, vestuários e calçados, com 44% da demanda por mão de obra nesse período de setembro a novembro. Segundo a Confederação Nacional do Comércio, Serviço e Turismo, para 2011, das 250 mil vagas abertas no comércio, 130 mil são temporárias. O crescimento da mão de obra está correlacionado com o forte crescimento da economia brasileira nos últimos anos. Esse ano não será o melhor Natal na década, mas está crescendo um pouquinho acima do que cresceu do ano passado, 5,6%. O emprego temporário vai crescer um pouquinho mais, apesar das vendas estarem um pouquinho menos fortes. Um exemplo é a Adriana Tavares, que para ganhar um dinheiro extra, começou como vendedora temporária de Natal e já está empregada há 4 anos. Esse ano foi crucial, assim, porque eu há 4 anos junto dinheiro, né? E esse ano eu consegui dar a entrada na minha casa. Vale muito a pena planejar para ter um futuro bacana. Joélia Nascimento veio de Macaé. Para ela, este trabalho é o caminho para a realização de um sonho. Decidi trabalhar porque dá para tirar uma grana legal e por enquanto eu estou parada, não estou fazendo nada, então é uma ótima oportunidade. Quero juntar uma grana bem legal para comprar um apartamento e quero ficar aqui nessa cidade para sempre. Ivy Portes começou há pouco tempo nesta loja, mas tem o objetivo de manter o emprego depois do contrato temporário. O comércio ele tem uma renda legal, ele paga melhor do que se eu conseguisse um estágio na minha área, por exemplo. Nesta outra loja, a gerente afirma que para conquistar de vez a oportunidade, o empregado tem que se dedicar. Aí depende muito deles, né? Tem pessoas aqui que já foram extras e tem 2, 3 anos de empresa. Lilian Cruz também está trabalhando no final do ano. Com um dinheiro extra, ela quer bancar uma viagem rumo à Itália. Já que eu terminei a faculdade, agora estou parada, né? Não estou fazendo nada por enquanto. Então, estou aproveitando. No final vale a pena, né? Porque você, quanto mais você vende, mais você lucra, né? Então é corrido, mas vale a pena. Mesmo depois do Natal, as férias e o carnaval também trazem boas oportunidades para ganhar uma renda extra. Existe necessidade, vagas para todas as áreas, desde recepção até auxiliar de limpeza. A gente tem um processo de seleção desses funcionários, tá? Através da análise do currículo inicialmente, depois passa por um treinamento que varia desde do básico de ensinar as pessoas a realmente exercer a função, como se comportar, como fazer uma venda. É um treinamento bem interessante. Passa depois para uma etapa do dia a dia, de atendimento realmente. Marco Soares foi contratado para trabalhar apenas no período das férias de janeiro. Se dedicou tanto que já está empregado há 2 anos. É trabalhoso, mas é algo que te traz satisfação. Dos funcionários que se saem bem durante essa fase de freelancer, a gente escolhe os melhores para quando surgir a necessidade, quando tiver a real necessidade da vaga, a gente pegar justamente essas pessoas que já passaram pela casa ou que ainda estão trabalhando como freelancer para virar um funcionário fixo da casa. É segredo, não conta ninguém. O carnaval já começa no barracão da Unidos da Tijuca. Ivy Cruz
costureiros e artesãos. São contratados cerca de 300 profissionais até o desfile. De 6 a 7 meses de trabalho. Gira em torno de 8 a 10 horas de trabalho. 10 horas no pique do carnaval, começa com 8 horas por dia, de segunda a sexta-feira. Depois a gente avaliando a pessoa, se ela tem tato, para qual área ela serve mais, a gente pode até chegar a efetivar essa pessoa. O salário inicial dessas pessoas é de R$ 700 por mês e vai variar de acordo com a função, com o valor de mercado. Segundo João Paulo, o carnaval significa muito trabalho, mas é uma recompensa deixar todas as contas pagas fazendo o que gosta. Para fazer carnaval hoje em dia, as pessoas acham que não, mas precisa-se de um currículo sim para poder trabalhar. E para fazer isso aqui tem que gostar, na verdade. Jussiara Basílio começou cedo na costura. Ela já está há 15 anos na Unidos da Tijuca. Atualmente, ela comanda 30 costureiras que preparam as fantasias para entrar na avenida. Hoje eu tenho minha casa, ajudo meus filhos através do dinheiro do carnaval. João Bettier é professor de Direito da UERJ. Ele afirma que os direitos trabalhistas são iguais tanto para funcionários efetivos quanto para temporários. É uma relação de emprego como qualquer outra. A diferença é que existe uma data pré-estipulada para o fim do contrato. Então ele não tem por que ser pré-avisado porque já se sabe de antemão quando o contrato acaba. E nem haverá aquela indenização de 40% que foi deposta do Fundo de Garantia. Mas fora isso, é uma relação de emprego como outra qualquer. Os deveres são os mesmos, inclusive a assinatura da carteira de trabalho. Mas o professor dá dicas para que os trabalhadores fiquem alerta quanto ao prazo do contrato. Celebra um contrato de experiência por 90 dias e passou do 90º dia, sigo trabalhando, já virou contrato por prazo indeterminado. Se você abriu o contrato a prazo por 4 meses, passou esse período para seguir trabalhando, já virou contrato por prazo indeterminado. Ou seja, a continuidade do trabalho já implica o contrato agora ser um contrato por prazo indeterminado. O contrato temporário é um contrato que é atrativo para quem está numa situação de maior necessidade, porque o melhor vínculo é o vínculo a prazo indeterminado. O que o empregado basicamente procura é um emprego pela vida toda, um emprego seguro. O trabalho temporário não promete isso. O programa Campus termina aqui. Para você continuar conectado no nosso programa, visite o blog programacampus.blogspot.com. Até a próxima! Let's go, let's look at the show. We're right in a wonderland of snow. Giddy-up, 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 it's grand, just holding your hand. We're gliding along with the song of a wintry fairy.